Nós estamos no inverno e nessa estação do ano o cabelo costuma ficar mais ressecado, mais poroso, precisando de alguns cuidados a mais. Então eu decidi trazer essa rotina capilar completa, especial de inverno. Eu fiz um vídeo assim um tempo atrás, acho que foi em 2015 ou 2016, e eu percebi que precisava, né, fazer um update, trazer um vídeo novo com esse tema, porque eu percebo que realmente nessa estação o nosso cabelo fica mais necessitado. Então eu decidi trazer essa rotina completa pra vocês. Vou dar algumas dicas de receitinhas caseiras, né, que a gente ama, usando coisas fáceis de encontrar, baratas, e eu tenho certeza que vocês vão gostar e que o cabelo de vocês vai ficar maravilhoso, mesmo nesse friozinho. Então é isso, bora lá! Bom, gente, eu fiz uma lista com várias dicas e eu vou contando essas dicas no decorrer da rotina, né? Então fiquem atentas, peguem papel e caneta aí e aproveitem todas as dicas desse vídeo. A primeira dica, né, a primeira coisa que eu queria falar pra vocês é: cuidem da alimentação e bebam muita água. Isso é algo que interfere muito na saúde do fio. De nada adianta você querer fazer um monte de cuidado se você não tá se alimentando bem, se você não bebe água, porque a hidratação do nosso cabelo, claro, usar máscaras, produtos hidratantes, ajuda. Mas a hidratação também tem que vir de dentro pra fora, né? Você tem que estar com o corpo hidratado, bebendo muita água, porque daí isso vai refletir no seu cabelo também. Então, eu sei que tá friozinho, a gente gosta de comer muita besteira, né, nesse tempo, mas lembrem-se de cuidar da alimentação de vocês também, porque isso é essencial. A próxima dica é fazer umectação noturna. Vocês sabem que eu sou apaixonada por esse tipo de tratamento, porque eu acho muito prático, você tá ali dormindo, enquanto isso o seu cabelo vai sendo cuidado, né? Vai sugando os nutrientes, os óleos, e é um tratamento, assim, perfeito pro inverno. O nosso cabelo, a nossa pele fica mais ressecado, né? Tanto que nessa época o lábio da gente vai ficando mais rachado, né? A pele fica mais seca. Então o nosso cabelo também fica mais seco, mais poroso. Então bora hidratar e nutrir o nosso cabelo também. E aí, pra garantir a nutrição, a umectação noturna eu acho um dos melhores tratamentos. Então bora lá, vou mostrar pra vocês como que eu fiz essa minha umectação ontem à noite, né? Como vocês podem ver, o meu cabelo tava bem necessitado, assim, a raiz já tava bem, assim, farofada, sabe? O cabelo já tava com as pontinhas bem secas. E aí eu peguei esse recipiente e nele eu adicionei umas 2 a 3 colheres desse potão da Scala de banana. Eu gosto muito de usar os potões da Scala, né? Vocês sabem, como base para as minhas umectações, porque, assim, eu não gosto muito de aplicar o óleo direto. Faz mais bagunça, né? O óleo vai derramando e aí fica mais difícil de disparar no cabelo. Então eu sempre gosto de usar um creminho que seja liberado para isso, né? Para fazer umectação. Então hoje eu escolhi esse de banana e bacuri da Scala, e ele promete reparação e brilho. Aqui diz também que ele é voltado para nutrição, né? E ele é um creme, assim, bem multifuncional. Dá pra usar como pré-shampoo, como co-wash, como misturinha pra umectação, como creme de pentear, como creme de tratamento. Ele é 100% liberado, enfim. E aí depois eu fui adicionando os óleos, né? Primeiro eu adicionei o óleo de coco 100% vegetal. Ele até tava empedrado, né? Como vocês podem ver, nesse clima mais frio, o óleo de coco sempre fica com essa textura mais sólida. Assim, gente, eu sempre capricho muito na quantidade de óleo, porque eu tenho muito cabelo. Vai fazer a misturinha de acordo com a quantidade de cabelo que você tem. Depois eu fui adicionando o óleo de rícino da Soul Power. Eu também sou apaixonada por óleo de rícino. O meu cabelo dá muito certo com esse óleo. Sempre que eu uso, assim, ele fica bem nutrido, bem encorpado. Fui misturando tudo e aí fui aplicando no meu cabelo, né? Eu sempre aplico, assim, de forma geral mesmo, né? Divido o cabelo em 2 partes, vou aplicando, enluvando e massageando bem. Não precisa desembaraçar o cabelo, tá? Não desembaraça, senão você pode acabar quebrando o fio. Então é só enluvando mesmo, massageando bem. E depois eu faço um coque alto. Ana, mas você não fala que tem que fazer coque baixo quando vai fazer tratamento e tudo mais? Quando eu faço tratamento durante o dia mesmo, né, uma máscara de tratamento, eu sempre faço coque baixo. Mas como eu vou dormir, né, vou ficar deitada, eu faço coque alto. O meu couro cabeludo não vai ficar oleoso, não vai atrapalhar nem nada. Até porque pra dormir com coque baixo é muito desconfortável, né, fica incomodando. Então eu sempre faço um coque alto mesmo. E aí depois eu coloco essa touquinha, que é própria pra fazer umectação, né, por dentro ela já tem esse tecido de algodão. Geralmente depois eu prendo com alguns grampos pra não soltar, né, durante a noite. É isso, vou dormir tranquilamente. E hoje, né, estou aqui ainda com a umectação. E agora eu vou lavar o meu cabelo, bora lá. Pronto, lavei o cabelo. Eu lavei no tanque, e o tanque aqui de casa não tem como filmar direito pra vocês, porque não tem lugar pra apoiar a câmera. Então acabei não gravando, mas vou contar pra vocês direitinho tudo que eu fiz. Eu comecei enxaguando, tirando ali a umectação. E antes de vir com o shampoo, eu fui aplicando condicionador, porque o condicionador ajuda a retirar melhor a umectação, sabe? Ele vai deixando o cabelo
cabelo mais emoliente, o óleo vai saindo, né? E aí eu usei o condicionador da linha Meus Cachos de Cinema, da Novex, em Embeleze. Eu tô gostando muito dessa dupla de shampoo e condicionador. Eu tô achando, assim, bem hidratante. Depois eu quero fazer um vídeo de top 10 shampoos mais hidratantes. Nós, cacheadas, crespas, procuramos muito, né? Então eu quero fazer um vídeo de top 10. Me contem aqui nos comentários se vocês querem, porque eu posso trazer o quanto antes. E aí eu fui aplicando o condicionador, desembaraçando também, né? Retirando toda a umectação. E depois eu fui pro shampoo. Fui aplicando ali o shampoo no couro cabeludo, massageando bem como de costume. E a dica que eu dou, né, pra essa rotina de cuidados com o cabelo no inverno é você apostar numa duplinha, né, de shampoo e condicionador que seja mais hidratante mesmo, como essa que eu escolhi. Tem que ser aquele shampoo que vai limpar bem o seu cabelo, né, que vai atender as necessidades da sua rotina capilar, mas que não vai deixar o seu cabelo muito seco, muito poroso, muito áspero, sabe? Então eu fui lavando meu cabelo com esse shampoo normalmente, enxaguei bem o shampoo e agora estou aqui, né, com os cabelos bem limpinhos, prontos para receberem o tratamento. E aí uma dica muito legal que eu quero dar pra vocês nessa rotina de inverno é o seguinte: como vocês viram, eu fiz a umectação que repõe os óleos, né, que repõe a nutrição do fio. E agora, pra fazer o tratamento, né, pra fazer a máscara, eu vou apostar em componentes que sejam hidratantes. Então eu quero realmente fazer uma hidratação no meu fio. Eu vou fazer uma reposição hídrica. E se você tem dúvida, né, de qual a diferença entre hidratação, nutrição, reconstrução, eu vou deixar aqui nos cards a série Meu Diário Capilar, que eu fiz no final de 2018 aqui no canal. E aí eu explico direitinho a diferença entre essas etapas, beleza? Então é isso, a dica é você fazer uma umectação antes, que daí você vai repor a nutrição do seu fio. E agora no tratamento, na máscara, você vai focar na hidratação, realmente naquilo que vai repor a água do seu cabelo. Então bora lá que eu quero fazer uma receitinha caseira bem turbinada. Bom, aqui nesse recipiente tem um pouco de água quente. E aí eu vou adicionar aqui 2 colheres de açúcar e 2 colheres de café solúvel. Vou misturar bem até dissolver tudo isso. Prontinho, ó, já dissolveu bem. Ó, como vocês viram, dissolveu bem, ficou uma misturinha assim mais líquida, mas calma que daqui a pouco eu vou colocar outras coisas. Mas por que o café e por que o açúcar, né? Eu já fiz uma hidratação de café aqui no canal e eu tive uma relação de amor e ódio com essa hidratação, porque eu não usei café solúvel. Usei o pó de café normal, como muita gente costuma usar, mas o pó de café grudou no meu cabelo e pra enxaguar e tirar isso, gente, deu muito trabalho. Então eu nunca mais fiz. Mas eu lembro que o resultado final foi muito bom, assim, meu cabelo ficou muito, muito, muito brilhoso, muito hidratado, muito bonito. Aí eu fiquei nessa coisa, sabe? Eu gostei do resultado, mas deu muito trabalho pra tirar. Mas aí depois eu vi que outras meninas usam o café solúvel, porque aí ele dissolve, então é muito mais fácil, né? Não tem problema pra tirar do cabelo depois. E o café é bom pro cabelo porque ele hidrata, dá muito brilho. Eu lembro que quando eu fiz, meu cabelo ficou muito brilhoso e ajuda também no rejuvenescimento do fio. Algumas pessoas falam que ajuda no crescimento, eu não vou falar porque eu nunca testei, né? Mas algumas pessoas dizem que ajuda no crescimento. É, e o açúcar, né? Ele também ajuda na hidratação dos fios e também dá brilho. Eu não tenho muito costume também de usar o açúcar, mas eu decidi aproveitar, né, que eu já tava ali com a água quente dissolvendo o café e adicionei açúcar também pra turbinar ainda mais essa hidratação. Então temos aqui uma receitinha caseira muito turbinada, né, da etapa de hidratação. E aí eu vou adicionar aqui nessa misturinha essa máscara aqui da linha Maria Natureza, da Salonline. Essa máscara também é toda voltada pra etapa de hidratação, porque tem flor de lótus, hibisco e jasmim. E é uma máscara mais consistente também. A receitinha já tá bem líquida, né? Então essa máscara mais consistente vai ajudar a dar mais forma. Vou adicionar aqui 3 colheres. Aí eu vou misturar bem aqui até criar uma consistência. Ó, ficou numa consistência ótima. O cheiro tá tão bom. As amantes de café piram nesse momento. Agora eu vou trocar de roupa, porque senão eu vou sujar muito aqui, ó. E eu quero continuar usando esse roupão depois, que ele é bem quentinho. E o inverno é perfeito. Peraí, já volto. Bora lá, então, começar a aplicar. E uma dica básica, mas que faz toda a diferença pra hidratação ser mais potente, é dividir o cabelo mecha por mecha, né? Como eu tô fazendo aqui. E aplicando, massageando bem, dando muita atenção pra cada mecha, porque é isso que vai fazer com que a hidratação penetre melhor no fio. Não adianta você querer aplicar de qualquer jeito, não dá muita atenção, porque aí o resultado não vai ser tão positivo, né? Nossa, gente, o cheiro de café. Ai, que delícia. Nossa, gente, ficou assim numa consistência perfeita, sabe? Super fácil de espalhar. Lembrando que essa
rotina é perfeita não somente pro inverno, mas pra todos os cabelos que estão muito desidratados, muito ressecados, porosos, sem brilho, sem vida, tá? Então, se você estiver assistindo esse vídeo em outra estação do ano, mas o seu cabelo tá precisando de um tratamento mais potente, com certeza essa rotina vai te ajudar muito. Prontinho, tratamento aplicado em todo o cabelo. Agora eu vou colocar a touquinha e vou deixar agir por 30 minutos. Daí eu volto pra ir mostrando o restante da rotina pra vocês. Prontinho, voltei, a máscara agiu aí. Eu enxaguei e apliquei o condicionador, né? O mesmo condicionador que eu tava usando antes, da linha de meus cachos de cinema. E agora é a hora da finalização. Ah, e falando sobre isso de enxaguar o cabelo, né? Da lavagem, enfim. Uma dica é evitar usar água muito quente. Eu sei que é difícil, né? Porque se tá frio a gente quer uma água mais quentinha. Mas por isso que eu tô lavando o cabelo no tanque, né? Então fica a dica aí pra vocês. Lavar o cabelo no tanque é uma boa, né? Porque a água é fria. Mas assim, eu vou ser bem sincera. Quando eu lavo o cabelo enquanto eu tô tomando banho, né, no chuveiro, eu não uso água gelada, principalmente se tiver muito frio. Pra quem tá acostumado a tomar banho gelado, ótimo, melhor ainda. Se você não tá acostumado, eu até te indico, né, tomar um banho gelado mesmo, né. Mas assim, sinceramente, o que eu faço é usar água morna. Daí eu não vou nem na água tão quente, mas nem tão gelada, de modo que não vai estragar o meu cabelo, mas que também não vai tá muito, muito fria, né. Deixa eu mostrar pra vocês o brilho que está o meu cabelo. Eu gostei demais, demais, demais. E tá assim, gente, uma maciez fora do normal. Eu gostei demais do resultado do tratamento. Com certeza eu vou fazer mais vezes. E agora, né, pra finalizar, eu vou fazer a mesma técnica de finalização que eu usei no vídeo pra cabelos ressecados e porosos. Eu vou deixar o link aqui nos cards pra quem quiser assistir depois. É uma finalização que eu tô gostando muito de fazer, porque me dá muita definição, muito brilho. Trata o meu cabelo enquanto finaliza. Dura muitos day afters. Então é uma finalização perfeita pro inverno. Eu só vou usar alguns produtos diferentes do que eu usei no vídeo, mas o efeito, né, o resultado final é praticamente o mesmo. O creme de pentear eu vou usar o Curly On Cream da Soul Power. Eu gosto muito desse creme, é um dos meus favoritos da marca. O óleo de argan da Lola e esse óleo finalizador liberado da Yamasterol. E é isso, agora eu vou fazendo conforme eu ensinei no vídeo da finalização mesmo. Então nesse vídeo eu vou deixar mais aceleradinho. Prontinho, gente, finalizei todo o cabelo, fica, ó, bem definidinho. E essa é uma dica, né, pra quem quer ter mais day afters no inverno. Invista numa finalização mais estruturada, faça fitagem, usa um creme mais consistente, usa óleo. E se você quiser saber mais, né, direitinho como eu faço essa finalização, como eu falei, eu vou deixar o vídeo aqui nos cards pra vocês assistirem depois. Agora, a próxima dica é deixar secar o cabelo naturalmente. Isso pra mim é um passo muito difícil e que eu confesso que nem sempre eu sigo. Eu gosto muito de desencolher o meu cabelo com secador, então eu sempre deixo secar naturalmente e depois eu venho com o secador só pra desencolher. Mas se você quiser evitar ainda mais o ressecamento, né, é só você deixar o cabelo secar natural, 100%, sabe, sem usar nada do secador. Então fica aí essa dica bônus pra vocês. Eu vou deixar o meu secar naturalmente e eu volto pra mostrar pra vocês o resultado final dessa rotina. Voltei, meu cabelo já tá quase 100% seco e aqui está o resultado final. Cabelo muito, muito macio, muito hidratado, nutrido, brilhoso, em pleno inverno. E como eu falei, essa finalização vai te ajudar a ter muitos day afters nessa estação do ano. E é claro que o tratamento que a gente fez antes também faz toda a diferença, né? Pra manter os cachos hidratados e nutridos por mais tempo. Me contem aqui nos comentários se vocês já testaram esse tratamento de café com açúcar, se vocês já fizeram essa finalização, enfim, me contem tudo aqui nos comentários e vamos aproveitar para trocar dicas também. Comenta aqui quais cuidados você tem com o seu cabelo no inverno. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!